Aí galera, hoje é dia da gente dar um rolê de BMW 320 e Sport ano 2016. Essa daqui tá full, opcionais, rodas da M3, olha só essa pinçona de freio aqui em vermelho, rodas aro 19. A gente vê fibra de carbono, ó, aqui também, ó, com a imitação aqui da M3. E bora lá então, dar um rolê nessa nave. Sentir esse carro em movimento. Sinto aqui em vermelho. Dá aquela regulada aqui, já tá certa a câmera. Colocar o banco um pouquinho pra frente, banco com regulagem elétrica. Aqui a gente aperta a bolinha do lado, coloca no D, freio de mão tradicional, tá solto já. Botãozinho start stop, o carro já tá ligado. É um carro aí com 187 cavalos, 46 kg de torque. Tração traseira, faz um 0 a 100 aí na casa de 7,2 segundos. Aqui nós temos os pedal shifts, onde a gente troca de marcha. Aqui eu tô no modo automático. Ali no computadorzinho de bordo a gente tem a potência, né, cavalos. Dá uma pisadinha para sentir o carro. Pisei. Stage 2 vai aí para 280 cavalos aproximadamente. Um carro 2016. A gente tem ali os ponteiros em palito. Eu curto muito esse tipo de ponteiro. Nível de combustível, nível de temperatura. Motor 2.0 turbo. Carro aí bem esperto, muito bonito. Full carbono, full opcionais. Esse carro ele possui aproximadamente aí 55 mil reais só em itens opcionais, né? Olha só, vamos dar mais uma pisadinha aqui. Pisei. Pipe, filtro Cayenne, pisei de novo. A troca ali no 6,5 de RPM, é um carro bem na mão, direção eletro-hidráulica. Um carro bem no chão, viu galera? Freia muito bem, olha só. Câmbio ZF de 8 marchas. Imagina dar uma cutucada aqui, virando o volante em dia de chuva. Não precisa nem muito para dar aquela rabiada, né? Rapaz do céu. Minha primeira experiência dirigindo uma 320i Sport
ano 2016. Essas rodas aí aro 19 da M3 eu achei que ficou muito top. Esses acabamentos em fibra de carbono também ficou show de bola. BMW é BMW, né, galera? Olha só o acabamento desse carro. Escapamento Akrapovic com ponteiras em carbono também. Vamos dar mais uma pisadinha para a gente sentir o carro. Esse carro hoje com opcionais está custando aí em média 180 mil reais. Tá vindo um carro ali. Que rolê da hora, galera, de BM 320i. Curti demais o carro. Para dar a última pisadinha. Ar-condicionado digital dual zone. Vamos pisar agora aqui. Pisei. Modo Sport, modo Comfort, o Sport mais. Vamos dar a última pisadinha aqui no modo Sport mais. Deu pra sentir a diferença, viu, galera? Carro top demais. E é isso. Pra você que curtiu, então, inscreva-se no canal se não é inscrito. Deixa o like no vídeo. E tamo junto, galera. Grande abraço. Yeah.